assim, é um clube que tem muita história e acredito que eu vou deixar minha história aqui também. Pretendo fazer muito gol, ajudar minha equipe, comissão técnica e dar o melhor de mim. Assim, sou atacante, mas me colocar na lateral esquerda, volante, meia, qualquer coisa, sou a coringa, sabe? Mas é, o que importa é ganhar o jogo, ajudar minha equipe e é isso. Assim, fica, mas não posso deixar isso subir para minha cabeça ou me afetar. É, eu sei meus objetivos. Sei o que eu quero pra mim, eu só quero trabalhar e dando o melhor de mim. Assim, eu acho que não tenho uma motivação, sabe? Eu acho que eu mesmo, meu sonho era ser jogadora de futebol, então eu corri o mais rápido possível. E assim, minha família, sabe? Minha mãe, meus irmãos e meu padrasto. Então, acho que... E minha avó. Eu acho que eles são a minha motivação, que eu tô aqui hoje. É, quero dar o melhor pra eles, sabe? E também quero dar o melhor de mim. Onde eu estiver, pode ter certeza que eu vou estar dando o melhor de mim. Ah, eu espero muito gol, muita vitória e trabalhando certinho com a minha equipe, que eu sei que... cheguei esse ano, mas eu tô bastante confiante na minha equipe. Sei que todas vão estar dando o seu melhor, seus 100%. E vamos pra cima, que esse ano promete. Alô, Nação Tricolor, aqui é a Luane. Quero deixar um recado pra vocês. Dizer que esse ano vocês podem contar comigo. Estarei dando meus 100%. Pretendo fazer bastante gol com essa camisa aqui. E sei que posso contar com o apoio de vocês. E que esse ano seja um ano de muita conquista para todos nós. Saudações, fiquem conosco.